Vamos dar um zapzinho. Mais uma pergunta. Vai lá. Tá lá. Thiago. Roda. Graça e paz, Lima. Tenho 35 anos. Moro aqui na cidade de Pindamonhangaba, São Paulo. Pastor, minha pergunta é o seguinte. Mediante a tanta injustiça que nós presenciamos por meio das mídias, das grandes mídias, também tem aquelas injustiças que não são mencionadas, que causa aquele menino Juan de Brasília que foi brutalmente assassinado. Também ao nosso redor, eu tenho amigos aqui que são injustiçados, principalmente pelos seus patrões que se dizem ser cristãos, mas que têm usado o nome de Deus para justificar os fins, e esses fins, em grande parte, têm sido muita injustiça e perseguição, e usam o nome de Deus, justificam usando o nome de Deus. Isso tem me gerado muita revolta, tem me gerado muito questionamento, perguntando, Senhor, será que o Senhor está vendo? As pessoas estão usando o seu nome para fazer algo de injustiça e usam o teu nome. Senhor, o Senhor está vendo o caso que estão sofrendo, o país sendo o jeito que está, tanta injustiça. Isso, pastor, tem me acumulado dentro de mim. Eu não estou aguentando mais isso, pastor. Eu tenho orado, tenho dobrado meu joelho e minhas orações têm sido muito questionamento. Senhor, até quando vai ficar essa injustiça? O Senhor que está vendo, o Senhor está vendo. E eu gostaria de ver com o Senhor, pastor. Será que eu estou errado? Será que eu estou pecando em questionar essa minha revolta, indignação que é dentro de mim, expor ela para fora, falar com Deus, a chegar ao ponto assim, de eu questionar Deus, Senhor, o Senhor está vendo tudo isso, faça justiça por nós, aclamar por justiça. Será que eu estou errado, pastor? Obrigado e Deus te abençoe. Não, meu filho, você não está errado em querer justiça, você só está errado na sua imaturidade de pensar que o mundo é diferente. Aí é muita imaturidade. Porque, pelo amor de Deus, se você vê injustiça, imagina as que eu vejo. Há quantos anos? Cara, você não tem nem ideia. Se você vir 1% das injustiças que eu enxergo, você perde a fé do jeito que você é. Para com isso, você tem que crescer. Jesus vivia num mundo onde era injustiça o tempo todo, e ele mandou orar pelos inimigos. Ora pelos inimigos. Ora pelos inimigos. É assim que Jesus mandou vencer a injustiça, porque a injustiça tem o poder não só de injustiçar a vida, mas tem o poder de amargurar tanto o injustiçado quanto esse que sofre desse complexo de vingador, de justicista terráqueo, que é você. Vai ficar todo envenenado, amargo, vai destruir tua vida, você vai ser ruim de namorar, as meninas não vão querer nada contigo, mulher não quer nada com um cara chato que fica com esse papo, também poucos amigos vão te querer, porque depois de um tempo cansa ficar ouvindo essa ladainha. Assim. É, isso aí. Tempo todo. Eu abomino a injustiça, então eu não falo a respeito, eu faço a respeito, eu tento diminuir o espaço dela desde garoto que eu estou fazendo isso. Se eu tenho mais, eu dou para quem tem menos, ou se eu posso mais, eu ajudo quem pode menos. Se eu tenho a oportunidade de empregar, eu emprego. Se eu tenho a oportunidade de manter, eu mantenho. Eu vou fazendo tudo que eu posso. Se eu tenho a oportunidade de dizer o que é certo e o que é errado numa relação entre duas pessoas que me perguntem, eu nunca me esquivo, nunca me ouvido, eu sempre me manifesto. Agora, eu sei que o mundo é perverso, é injusto. Eu não sei de onde que você tirou a ideia de que o planeta já foi de algum outro modo antes. De que um dia... É, que foi diferente. Ele é que nasceu na geração errada. Tá ruim agora. É. E, ó, deixa eu te dizer, e tá bem melhor do que já esteve, já houve alguns tempos. Você não teria nem como botar a cabeça para fora que já ia ser degolado, meu filho. Tem muita coisa ruim acontecendo em outras áreas, mas nessa de expressão pessoal, nesse país, agradeça. Não sabe de nada. Ah, gays perseguidos. Teremos, temos e temos que enfrentar a intolerância, mas sem essa coisa de, ó Deus, até quando? Até quando? Parece um daqueles salmistas apavorados.
Até quando, ó Deus, até quando? E o cara fez aquela oração e algumas vezes houve uma resposta, outras vezes não. Aquele mesmo cara que fez oração como Jeremias foi levado para cativeiro e padeceu lá. É que eles não conhecem a história da relação dos homens de fé com Deus. Eles vivem num conto da carochinha. E, ó Deus, até quando eu vou ficar aqui te insistindo, viu? Eu não aceito isso, Deus. Aí dá até a impressão de que ele é um profeta, intercessor, justicista. Mas é só um garoto que não quer enxergar o Eclesiastes na vida real. Não quer. Quer que haja uma suspensão da realidade. E não haverá. Jesus não prometeu. Lê o evangelho todo e me apresenta uma promessa de que seria diferente, meu filho. Só uma. Então, das duas, uma. Ou você não entendeu o que é para crer. Ou então, de fato, você, tendo entendido, não aceita o que o evangelho ensina. Então, é melhor descrer. Porque se é para crer, tem que ser segundo Jesus e não segundo você. Você quer um Deus segundo o seu capricho, a sua vontade, a sua infantilidade, dizer agora comigo é assim. Eu acho que nunca foi diferente, porque nunca teve um intercessor clamando. Ah, garoto, vai ler a história, porque o que não faltou no mundo foi gente gemendo. É o que o Apocalipse diz. Das almas que gemem debaixo do altar, dizendo até quando, Senhor Deus, não vingarás o nosso sangue. Bom, já existe essa arquetipia intercessória no universo. Até quando, ó Deus, não julgarás e não vingarás o nosso sangue? Então, porque existe essa intercessão universal, eu nunca a pronunciei. Até aqui, pelo menos, eu estou passando pelo mundo sem nunca ter dito até quando o Senhor não fará justiça. Você nunca mandou não essa. Me lembro, Braulio. Até quando aquele homem prosseguirá fazendo mal? Até quando esse perverso vai continuar saudável? Até quando? Eu não tenho nada disso na minha vida. Nada. Talvez seja por isso que eu tenho uma impaciência enorme a respeito do assunto. É quando eu vejo Jesus lidando com o absurdo, especialmente depois de ter escrito livros e livros e livros e livros sobre o absurdo. Como, por exemplo, o Enigma da Graça, que está aqui. É um livro sobre o absurdo, sobre o sofrimento sem causa. Absurdo, injustificável. Então leia, por favor, meu filho. Esse leia. É o livro do Até Quando, né? É, leia lá. Agora, eu não posso escrever um livro só para você. E aí no meu portal, se você escrever O Problema do Sofrimento... Vamos lá. Você vai achar coisas. O Problema do Sofrimento. Eu sinto muito, vocês são amados, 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 mas não fazem dever de casa. Chegam aqui me perguntando coisas que já estão respondidas e atendidas. Mas infelizmente é isso, vocês não crescem porque não tem palavra, não tem pastoreio, não tem ensino. 131 registros, O Problema do Sofrimento. Sofrimento, tá aí, ó. Será que me falta vergonha na cara? Quando o cristianismo deixa de satisfazer a alma? Evangélicos na Idade do Bronze. Ministérios pastorais está me matando, são cartas. Quer ir lá para os vídeos? Pode ir. Vamos pode lá. Ir, por favor. Deve ter aqui no final. Ixi, mas tem coisa demais, cara. Vamos lá. Vamos aqui. Vou botar na última página, porque o portal bota os vídeos por último, né? Vamos ver se vai ter alguma coisa. Não saiu, não. Não saiu, não. Só... O problema do sofrimento? O problema do sofrimento está todo focado em textos no site, tá? Mas não pode ser. Você já falou você, disso em vídeo, é, você né? Pode botar aí. Sofrimento humano, escreve aí. Ok, vamos porque ver. Porque não é possível que seja só texto. Eu me lembro das vezes em que eu falei não, aqui. Não, tem vídeo pra caramba de tudo.
169, ok? Sim. São 9 páginas. Aí texto. O prazer lascivo pelo sofrimento. É, esse é um texto muito interessante. Se morrer, se viver é sofrer, como Jesus é a vida. Essa boa. Quando o cristianismo deixa de satisfazer você a alma. Você já leu isso antes? Vou lá na última, vê? É. Aí, ó, abri o vídeo. Uhum. Confiar é o maior desafio do ser humano. Jesus divide a humanidade. Uhum. Medo e fé são os pavimentos de todos os caminhos humanos. Uhum. Culpa, a força que moveu a humanidade. E aí ele Beleza? Vai achar, e aqui no então, meu aqui portal, é o quê? Do sofrimento humano. E no meu livro Enigma da Graça. Ô Caio, e essa dele orar e ficar orando, pedindo a Deus? Sinceramente, esse papo, como é que é dessa história aí? Um sentimento que me bateu não foi legal. Porque eu já conheci muita gente como ele, gente piedosa, mas vive uma espécie de piedade dramática. É um piedrama? É. São piedramas. Piedade dramática. Sei. Aí a pessoa parece que se sente bem sendo inconformada, angustiada e uma intercessora do tipo que diz até quando, Senhor, não vingarás os injustos deste mundo. Pô, arregaça a manga, para de falar com Deus e vai ajudar os homens. Porque também é uma coisa extremamente boba eu ficar com a mão para cima pedindo que Deus vingue, julgue ou ajude os fracassados desse mundo, se eu não arregaço a manga e não ajudo pelo menos um. Pelo menos um. Não adianta ficar. Não, chega. Deus determinou ser amado no próximo. Está preocupado com a injustiça no mundo? Então se engaje e ajude os injustiçados. O resto é papo furado. Eu não queria dizer isso não, mas a verdade é essa. Você tem um dramalhão de piedade inconsequente que não se transforma em ação em favor de pessoas. Não serve pra nada. Gente, pra porcaria nenhuma. Não serve pra nada. Não. Só pra reclamar. Só. E não é nada contra ti. É um pensamento que existe. É um tipo de emoção, é um tipo de piedade, entre aspas. É que ele não tá sozinho nessa. Não, tem um monte de gente assim. E o pior não é isso, filho, é que isso dá até um sentimento de superioridade por ser assim. Dá. Dá uma arrogância, dá uma soberba. Então toma cuidado, porque isso pode te fazer um mal enorme. Porque eu tô vendo, né? É, a injustiça. Eu tenho a capacidade mundo. De perceber, porque eu sou justo. É. Isso aí é muito, a meu ver. É de uma feiura tão infantil, tão boba. E você é um cara tão legal. Eu vi na tua carinha que você só está mal orientado, mas você é um ótimo rapaz. Grande beijo, meu filho.